vida. Bomba na área. Headshot. Tá precisando de XP, KD ou distintivo em sua conta? Seus problemas acabaram. Acesse a descrição e entre em contato via WhatsApp. Se todos vai ficar no máximo. Granada! Flash! Bomba B! Entendido. Câmbio. Cara, VIP dá mais XP, dá mais EP e dá atributo. Pô, como se fosse um artefato, né? Aqui é Blacklist!
Salve, meus queridos! Tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Só a conta dela agora. Bomba de fumaça! Tô na conta agora. Ele saiu, foi em outro jogo, mas beleza. Granada! Headshot! Toda coach na Razer, Grafite, CFS, fogo no buraco. Elas recarregam normal, bomba essas coisas que eu acabei de falar. Embora as outras, bomba na... geralmente é meio editadinho, sabe? Tu joga na selva. Caralho. Tu joga na selva. A bomba foi ativada na B.
fumaça. Ele me dá fome do jogo só. Estou filmando aquele vídeo lá e não mandou nada. A mesma coisa. Cara, pelo amor de Deus, velho. Meu computador. Arquivos de programas. 18 games. Crossfire. Fonte. Você vai abrir essa pasta. E vai substituir com a fonte que tem no link de download. Bomba desarmada. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe a solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Esquece, estourado. Da bonequinha falando que você tirou, mano, o jogo tá bugado, velho. Tá sem pack de som o jogo, tá? Bomba de fumaça! Flash! Quando mata, não faz barulho. Granada! Deus na viola de novo. Excelente. Headshot! A bomba foi ativada. Flash. Por conta do meu monitor que é claro pra caralho, né? Tem monitor que vocês botando 40 vai estar tá escuro, vai estar tá muito claro, depende muito. Headshot. Não se importem com o brilho do monitor, o brilho do jogo. Essa porra não muda nada. A bomba foi ativada. Caralho, é B ainda, mano. Bomba na área, headshot! A bomba foi desativada. Saquei. Passei lá job nessa conta. Chegando no meio, não jogo mais não. Volta aí.
Nunca ouvi a Top Bruxa e Caesar contra. Não vou perder isso. Agora é lento, não? Bomba de fumaça! Se doidando na guia, grudão. Ah, tem dois vivos, cara. Caralho, mano. Achei que era um X1. Bomba de fumaça. Mano, não tem como perder esse round. Caralho! Que porra foi essa, gente? Mano, o que aconteceu aqui? Eu fiquei, viado. Não devia te falar quantos que eu quero. Porra, é essa, cara? Caralho! Isso, cara, tá dentro de um aqui. Bomba de fumaça! Ela tava lagado, você não viu. Não, isso eu vi, mas porra, dava pra não ter matado. Mas não, moral. Mas esse moleque trollou, cara. Catapimbas. Salve, maninho, salve, maninho. Onde eu compro a Low Job? Salve, meu querido. Basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas o original só existe um. Yuppie!